Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva, tudo bem? E o nosso tema agora é pensamentos, sentimentos e atitude dessa pessoa em relação a você. Quais são os sentimentos, quais são os pensamentos e quais são as atitudes, tá bom? Faça a sua escolha, mentaliza o montinho que você mais se identificar e vamos dar início. Bom, vou fazer os três montinhos aqui. Lembrando a vocês, consultas particulares. O WhatsApp é o 2199-703-7548. 2199-703-7548. Fazemos, desfazemos qualquer feitiço, qualquer trabalho, especialidade, amarrações amorosas, tá? E para quem não pode pagar uma consulta particular, fiz uma promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp, tá bom, pessoal? Simples assim. Bom, e o tema é pensamentos, sentimentos e atitude. O que essa pessoa pensa, o que ela sente e como ela vai agir. Três opções estão feitas. A opção número 1 é pedrinha branca, a opção número 2 é pedrinha marrom, a opção número 3 é pedrinha azul. Faça a sua escolha, mentaliza a sua opção, tá? Bom, peça a você que se inscreva no canal, deixe o seu like, né? O canal crescendo, você também vai ser beneficiado com novos vídeos. Vou dar pausa no seu vídeo, se você não fez a sua escolha, eu vou dar prosseguimento para o vídeo não ficar extenso. Quem escolheu a opção número 1, a pedrinha branca? Qual o pensamento dessa pessoa em relação a você? Mentaliza, mentaliza essa pessoa. Qual os sentimentos? E qual é a atitude? O que essa pessoa vai fazer? Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Quem escolheu a opção número 1? O que essa pessoa pensa em relação a você? Qual os pensamentos dela referente a você? Essa pessoa, ela quer fazer uma reavaliação das situações entre vocês aí, tá? Por que isso? Porque essa pessoa quer um renascimento. Essa pessoa é uma pessoa que parece que vocês têm um relacionamento kármico de outras vidas. Tem muito sentimento por você. E essa pessoa quer um novo ciclo, tá? Vejo eu aqui que essa pessoa simplesmente se afastou de você sentindo amor, virou as costas e foi embora. Mas eu vejo que uma renovação, uma reconciliação vai haver entre vocês. Essa pessoa quer uma nova chance. Ela quer ter uma concretização com você, quer ter felicidade ao seu lado, tá? Muitos aqui realmente estão separados, tá? Mas eu vejo essa pessoa já planejando entrar na sua vida novamente, equilibrando as coisas entre vocês, tá? Porque aqui tem sentimentos. Essa pessoa, na linha de sentimento, a flecha do cupido pegou ela. Ela sabe que te ama agora, gente. Por isso que na linha de pensamento ela quer voltar para a sua vida. Ela quer uma nova oportunidade. Porque na linha de sentimento existe amor. Essa pessoa tem amor por você. E ela vai te mandar uma mensagem, vai te trazer notícias, vai abrir o coração dela para você, tá? Veja uma renovação na vida de vocês. E essa pessoa não vai demorar a se comunicar com você, tá? Você que está ouvindo aí. Essa pessoa vai sim se comunicar com você e vai falar dois sentimentos dela, tá bom? E essa pessoa te vigia. Na linha da ação, de ação, o que ela vai fazer? Vai te trazer uma notícia, uma mensagem e vai falar de algum problema inesperado que aconteceu com ela para puxar assunto com você. Aí ela vai falar para você que não está bem, que está arrependida, aquele negocinho, né? Ela vai usar de artimanhas para poder voltar ao seu caminho, para poder ter a chance de conversar com você. Não combinou com a sua realidade? Faça uma consulta particular. O WhatsApp é o 2199-703-7548. 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos magias e feitiços. Especialidade na área amorosa. Promoção por tempo limitado de 5 perguntas. Respondo 5 perguntas por um valor simbólico via gravação de áudio pelo WhatsApp. Opção 2, a pedrinha marrom, gente. Pensamentos, sentimentos e atitude da pessoa em relação a você. Deixe o seu like no canal, compartilhe esse vídeo, marque os seus amigos.
Bom, vamos ver o pensamento dessa pessoa por você do montinho número 2. O que essa pessoa pensa? O que essa pessoa sente? E como ela vai agir, pessoal? Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Gente, quem escolheu aqui a opção número 2? O que essa pessoa pensa em relação a você? Essa pessoa aqui do montinho número 2, gente, ela pensa em ter estabilidade com você, ela pensa em ter planos, ela pensa em ter momentos felizes, tá? Essa pessoa, ela quer celebrar com você ocasiões boas, ela quer realmente uma oportunidade de ter momentos bons com você. Essa pessoa tem um entendimento, ela pensa que você representa uma estabilidade na vida dela, uma pessoa para ter uma família. Uma pessoa, gente, o pensamento dela é de ter chance de um relacionamento sério com você. Seja casamento, noivado. Essa pessoa quer algum tipo de compromisso e vejo que não vai demorar, tá, gente? Se depender dessa pessoa, ela vai te surpreender com algum pedido aí. Por quê? Na linha de pensamento, ela sabe que te ama, o Rei de Copas. Ela sabe que te ama, sabe que você é uma pessoa maravilhosa para ter por perto. Sabe que você é uma pessoa especial, gente. Aqui tem amor e amor verdadeiro. Na linha de pensamento, na linha de sentimento. O que ela sente por você? Ela sente que você representa para ela uma harmonia. Ela sente que você traz para ela positividade, estabilidade, paixão. Ela entende que você realmente traz para ela aquele sentimento de família, de desejo de ter uma família. Essa pessoa te ama, tá? E vejo que na linha de sentimento ela vai disputar você, seja com quem for. Ela está com muita coragem, está determinada para voltar para sua vida. Um novo ciclo vai iniciar aí, tá? Houve um término, houve um ciclo, finalização de um ciclo, agora vai ter a abertura desse ciclo. Vejo nova oportunidade, ela quer renascer ao seu lado. E aqui, ó, como ela vai agir? Ela vai ser a pessoa mais iluminada do mundo na sua direção, ela vai forte para cima de você. Que ela veja ela celebrando, veja ela alegre do seu lado. E aqui tem volta, essa pessoa vai te procurar e não demore, hein? Essa pessoa tá muito apaixonada por você, tá, gente? E essa pessoa vai te procurar. Nossa Senhora, hein? Fiquei até emocionado aqui com essa tiragem. Lembrando a vocês, mesmo assim, se não combinou com a sua realidade, faça uma consulta particular. O WhatsApp é o 2199-703-7548. 2199-703-7548. Fazemos, desfazemos qualquer trabalho, qualquer feitiço. Especialidade, amarrações amorosas. Opção 3, pessoal. E tem a promoção de 5 perguntas, hein, gente? Aonde eu respondo via gravação de áudio pelo WhatsApp, tá? Sem necessidade de marcar uma consulta. Opção 3, a pedrinha azul. Pensamento dessa pessoa referente a você. Sentimentos, canal Enigma do Oriente. Deixe o seu like, se inscreva no canal, gente. Vamos lá. E atitude. Para quem escolheu aqui a opção número 3, quais são os pensamentos da pessoa do número 3 referente a você? Bom, aqui no número 3, essa pessoa é uma pessoa muito cautelosa, uma pessoa paciente, a pessoa com muita sabedoria. O pensamento dela referente a você. Ela te acha uma pessoa muito inteligente, uma pessoa devagar, e ela sabe que você só vai fazer as coisas quando você tiver muita segurança. O pensamento dela é de unificar a vida dela a você. Por quê? Você tem todos os benefícios que essa pessoa quer em uma pessoa. E ela entende que você pode iniciar um romance ao lado dela porque você tem grande amor por ela e ela por você. Tem muito sentimento entre vocês dois. O pensamento dela é esse. Sentimento. O sentimento dela é um sentimento de se comunicar com você, porque tem muita atração, tem muita paixão e tem muita vontade de fazer amor com você. Exatamente isso, gente. Essa pessoa realmente quer uma oportunidade para ter um momento sexual com você, tem amor, quer trazer leveza para sua vida, quer completar você. Você completa essa pessoa. E longe de ti, essa pessoa está sofrendo. É a linha de sentimentos. Qual vai ser a linha de atitude? O que ela vai fazer? Veja essa pessoa aqui com o coração apertado, com medo de te perder e triste. Ela não sabe o que faz. Por quê? Porque ela precisa de um sinalzinho seu para poder agir, gente.
para poder ir até você, levar uma notícia, uma mensagem, uma estabilidade, para poder se reconciliar com você. Então, você que está ouvindo esse vídeo, se você gosta da pessoa que você perguntou, dá um sinalzinho para ela, né? Dá, facilita que essa pessoa te ama e volta para os teus caminhos. Não combinou com a sua realidade? Faça uma consulta particular. WhatsApp 2199-703-7548. Gratidão. Fui.